Don't you think that it's boring how people talk? Making smart with the words again. Well, I'm bored. Oh. Fala, meu povo, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. A Madame Pinkzinha aqui. Já faz uma semana que essa criança operou. Não foi, já faz uma semana, já faz uma semana. E eu queria mostrar pra vocês o que foi, amor. Ó, ela tá ficando, aqui eu tô colocando pra ela do lado da minha cama. A ração dela, fica uma caixa de 50 litros. Pera aí, eu vou trocar a câmera. Vou colocar pra câmera traseira do celular. A madame foi ali. Deixa eu levantar, mostrar pra vocês. Ó, pra ela subir. Pera aí. Deixa eu pôr meu travesseiro aqui que tá sem fronha porque eu tirei agora de manhã. Tá feio. A madamezinha Pink, pra ela descer e subir aqui com mais facilidade na minha cama, porque a minha cama ela é meio alta. Eu fiz tipo dessa escadinha aqui pra ela. Eu coloquei minha caixa de ferramentas, coloquei uma caixa organizadora pra ela conseguir subir lá em cima da cama com facilidade. Agora ela já tá até pulando. Ela inclusive já pulou até lá fora. Eu deixei a janela aqui do quarto aberta nesses últimos dias, quando eu fico aqui. E aí ela andou ficando deitada aqui. Só que daí de repente ela pegou e pulou lá fora. Aí o senhor pirata veio correndo e ela com medo pulou pra dentro rapidamente. Mas foi a única vez. Né, filha? E o que eu vim mostrar pra vocês hoje? Eu vim mostrar que essa menina tá bem. Mais tarde eu vou levar ela no veterinário, né? Acho que eu já falei. E eu não sei se ela vai mais usar essa roupinha. Daí eu já vou trazer nesse vídeo mesmo pra contar pra vocês. Vou mostrar a barriguinha dela. Porque daí... Na verdade, acho que eu vou mostrar até agora. Eu preciso dar o remedinho dela. Olha o tamanho desse remédio. É bem pequenininho. Só que essa coisinha aqui é difícil de comer, né, gato? Vocês sabem como é. Então eu vou preparar o tripé aqui. Vou colocar o celular ali pra gravar. E vou mostrar como é que eu dou isso aqui. E também eu vou passar esse remedinho aqui, que é pra espirrar na barriga dela. Só que a bombinha dele não funciona. A gente aperta, aperta, aperta aqui, ó. Ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Não sai nada, tá vendo? Ele tá entupido. Só que quando eu espirrava esse remédio na Pink, a Pink ficava assustada e saía correndo por causa do sprayzinho que saía daqui. E o que eu tô fazendo agora? Eu tô passando com algodão. Deixa eu pegar um algodãozinho lá já. Deixa um algodão. Ó, aqui o nosso abacaxi, ó. Tá demorando pra sair o vídeo do abacaxi, mas é porque ainda não formou o tanto de raiz que eu gostaria que tivesse formado, tá vendo? Eu falei 15 dias no vídeo, se eu não me engano, mas tá demorando um pouco mais, então é por isso que ainda não saiu o vídeo do abacaxi. Tá. Sabe que pra quem tá usando essa roupa no seu gatinho ou na sua gatinha quando você for mandar castrar, eu recomendo... Porque é muito difícil colocar essa roupa geralmente nos gatos. Tem gato que não fica parado. A Pink, por exemplo, se tirar essa roupa dela, ela não põe mais de jeito nenhum. Ela fica brava e não quer deixar pôr. Foi um sacrifício uma vez que ela saiu. Eu espirrei o remedinho com a bombinha lá. E ela meio que saiu correndo, ela conseguiu sair da roupinha. E pra pôr ela dentro da roupinha de novo? Deu trabalho. Então, quer ver? Pera aí. Bom, primeiro de tudo, eu já ia falar do outro lá. Mas primeiro de tudo, como já tá na hora, eu vou oferecer esse remedinho aqui pra ela, né, filha? Tem gente que vira o gato de ponta cabeça. Com a Pink, eu fiquei meio com medo de virar o gato de ponta cabeça pra dar o remédio pra ela, por causa da cicatriz e por causa da cirurgia. Talvez não tenha problema nenhum. Mas, como não foi difícil fazer ela comer assim, eu vou fazer desse jeito que eu fazia mesmo. Eu coloco os dois dedos no canto da boca dela aqui, ó, e tento abrir. A hora que ela abre, eu jogo o remédio pra dentro. E aí eu tento segurar ela com a boca pra cima, assim, pra ela engolir o remédio em vez de ela cuspir por fora. Ó, vamos lá. Mas não é.
Coisa mais fácil do mundo. Caiu? Engoliu. Tá? Ó. Tá vendo? Ela colocou na boca e segurou. A hora que eu tava procurando remédio, achando que tinha caído, ela cuspiu pra fora o remédio. Então vamos lá de novo. Isso tem que segurar. Ela tá com... Agora engoliu. Ela tava com o remédio na boca, ela ficou segurando, mas aí eu percebi, a hora que eu vi que ela engoliu mesmo, acho que vocês separaram também. Aí eu parei. Bom. Agora a gente vai usar um prendedor. Porque vocês vão ver que vai facilitar muito na roupinha do gato não sair. Quando vocês forem abrir, o zíper fica sempre aqui em cima, né? Perto do pescoço do gato. Então o que vocês fazem? Vocês abram o zíper, segura aqui. E aí vocês vêm com o prendedor aqui, ó. E coloca aqui. Com o prendedor aqui em cima, você pode vir com a roupinha até aqui embaixo. Pode abrir. Mesmo que a pata de trás da gata saia, você não vai ter dificuldades para colocar a roupinha de novo. Porque lá em cima já tá preso. A roupa já vai estar meio que no lugar dela. No máximo vai sair uma ou duas patinhas. Agora eu vou pegar aqui, ó. Remedinho. Vou colocar no algodão. Isso é um procedimento pós-cirúrgico, tá, gente? É dar esse remedinho pequenininho, redondinho pra ela. Toda manhã, uma vez por dia. Eu tô dando agora mais ou menos 10 horas da manhã. E esse outro sprayzinho aqui, a gente tem que passar duas vezes ao dia. É esse procedimento. Não tem segredo. Ó. Aqui tá. A cicatriz dela. Talvez não deixa pra vocês. Não esteja dando pra vocês olharem agora. Mas. Eu já mostro. Vou pegar vocês aqui na mão. Oi. Olha aí. Vou mostrar o pontinho dela pra vocês. Ó. São três pontinhos, tá vendo? Deixa eu ver. É três pontinhos mesmo. Ou quatro. Parece que tem um aqui em cima. Não, não é. Ali é. Aí, ó. É só três pontinhos mesmo. Uma cicatrizinha bem pequenininha. Eu acredito que o doutor vá tirar hoje esses pontinhos dela. Mas eu não... acho que a transição tá boa. E aí eu acho que ela já vai poder ficar sem a roupa, tadinha. Toda vez que eu abro a roupinha dela, ela fica se lambendo assim o tempo todo. Dá uma dózinha. Ela quer tomar banho. Mas hoje é o último dia, filho. Pera aí, deixa o pai fechar. Aí, viu? Com o prendedor fica muito mais fácil. Eu não incomodei ela. Agora eu vou jogar o algodãozinho no lixo. Eu passei tranquilamente na barriguinha dela. Olha ela. Ela vinha cotadinha de você. Deixa eu pegar aqui. Vou levar agora. Ops, isso aqui não é no lixo. Isso aqui é aqui. Aqui. Agora eu vou jogar o algodão no lixo. Eu já vou levar ela no veterinário e mais tarde eu volto com as notícias para vocês. Espero que a Pink fique sem a roupinha já e que eu possa abrir as janelas de casa. Olha só, podem ver que todas as janelas de casa, ó, vão para cá. Agora de dia dá pra gente ver melhor, ó lá. Fechado, fechado, fechado. Cadê a caixinha de areia da Pink? Ah, agora tá mais bonitinha. Mas ela não tá enterrando cocô agora. Beleza. Aí, ó. Minha janela também. Tudo fechado. Tudo... Ai, meu Deus do céu. Tudo fechado. É que eu tô... Eu bati lá porque eu tô segurando o tripé aqui, ó. Oi. Oi. A Melissa aí. Tá dormindo. Vou ligar. Ah, olha só agora. Que legal, ó. Vou mostrar pra vocês. Agora eu comprei cola quente... E eu colei a tampa aqui, ó. Agora a Pink pode subir aí à vontade que não... Vai ficar show de bola, ó. Vou mostrar a gente aqui, ó.
Tá vendo? Não tá mais aquele negócio feio. Ai, ai. Então, é isso aí, gente. Vou ficando por aqui. Até já. Ah, eu não sei se eu falei, então eu voltei agora mesmo pra falar de novo. Por que que minha casa tá fechada? Ela tá fechada porque essa madame aqui... Ai, peraí, acho que tá tremendo bastante, né? Deixa eu mudar a posição aqui na mão. Pronto. Essa madame aqui não pode ficar lá fora porque, por exemplo, o cachorro, o pirata e a pantera acabam correndo atrás dela e ela sai correndo. É bom que ela não fique fazendo muito exercício, pulando muito, fazendo essas coisas, enquanto ela tá com os pontos, enquanto ela tá com a feridinha aqui. Principalmente quando é mais recente. Então, o certo é deixar ela bem quietinha. Apesar que no primeiro dia em casa, a Pink ficou deitada praticamente o dia inteiro. Foi no banheiro, fez xixi, fez cocô. Mas ela ia e voltava, ficava aqui na cama. E ainda, aqui, ó, tinha mais uma caixa aqui, ó. Ai, Jesus, não consigo apontar. Aqui. Tinha mais uma caixa aqui, que pra fazer um degrauzinho ainda, pra diminuir o tamanho do degrau pra ela subir. Mas depois com o tempo ela já foi melhorando cada vez mais, e agora ela tá pulando pra tudo quanto é lado. E o doutor recomendou também que deixasse ela presa por um tempo, porque ela poderia fugir pelo mundo aí e não voltar por um tempo, sei lá. Não sei se ela estaria chateada comigo ou, sei lá, o doutor falou pra prevenir. Então é por isso que eu deixei tudo fechado aqui em casa. Né, mamãe? Eu não queria que ela fosse, não. Tá maluco. Tá maluco. Agora sim, até mais tarde. Ih, o papai vai te incomodar só um pouquinhozinho, mas só um pouquinhozinho pra encontrar pro pessoal. Gente, seguinte, eu fui no veterinário. Peraí, vai. Eu fui no veterinário com essa pequena que é... Maria Henrique, ela ainda tá de roupa. O que aconteceu? Então, apesar de ficarmos um tempo lá esperando, ela não passou com o doutor, ela passou com a doutora. Mas, basicamente, ela ia tirar o ponto e acabou. Não tinha mais o que fazer, na verdade. Aí, ela tirou o ponto. E não eram 3 pontos, eram 4 pontos. Só que o último, mais pra trás aqui, mais próximo da bundinha dela. Que era 1, 2, 3. Esse terceiro aqui, na verdade, era 2. É que tava muito juntinho. Os pontos, eu achei que era 1 só. E a doutora só pediu pra ela ficar mais 2 dias. No caso, hoje é quinta, né? Vocês estão vendo o vídeo na sexta. Eu tô gravando na quinta, vocês estão vendo o vídeo na sexta, então mais amanhã só, mais um dia, fora o dia que vocês estão vendo, que vai ser no sábado. Aí eu já tiro a roupa dela e aí eu deixo ela sair lá fora, as janelas ainda estão fechadas. Eu achei que ela já ia poder ficar pra fora, ela já pulou lá fora hoje de novo. Mas aí eu tive que ir lá buscar ela, que ela foi lá nos meus vasos, né, filha? Sua arteira. Mas é isso aí, mais 2 dias só. E acabou. Aí remédio, ela vai tomar mais um daquele comprimido pequenininho na sexta-feira, que no caso é hoje que vocês estão vendo, pra mim é amanhã. E eu vou passar mais aquele remedinho com algodão na cicatriz dela, mais hoje e mais amanhã também. Aí já acabou, sábado não preciso passar. E já era, né, feia? Aí sábado já tira a roupinha. Eu vou deixar ela dormir agora, ela tava dormindo. Eu voltei da academia, ela tava deitada no meu quarto, eu coloquei ela aqui. Ela ficou dormindo. Quer dizer, ela ficou um tempo lá no quarto comigo, né? Ela quis começar a ir muito lá fora. E a janela do meu quarto tava aberta. Eu não quis deixar a janela fechada, daí fica muito escuro. Aí eu coloquei ela aqui no quarto do meio e apaguei a luz e ela ficou dormindo aqui. Né, filha? E ela tava dormindo, vocês viram, até a hora que eu comecei a gravar. Eu acendi a luz e ela acordou. Mas é isso aí. Então aquele abraço e até o próximo vídeo. Tchau.